Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, nossas tias, nossos coleguinhas, nosso papai, nossa mamãe e o nosso lar. Amém. Bom dia. Deixei a mamãe em casa, seu filho agora sou. Palmas, palmas, pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, palmas, pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Deixa a tia pegar aqui. Quinta-feira. Hoje é quinta-feira, dia 8, ó. A tia vai pintar aqui de vermelho no calendário. Dia 8 de abril do ano de 2021. Olha que legal. Quinta-feira. Ok? Dia 8 de abril. Estamos no mês 4 do nosso calendário e hoje é o oitavo dia do mês, tá bom? Agora, vamos cantar a canção do dia para a gente não esquecer o dia da semana? Que é bastante. Vamos cantá-la? Minha galinha.
coitadinha, meu galinho carijó. Minha galinha usa saia, meu galinho paletó. Minha galinha botou um ovo que eu levei para a vovó. A vovó bateu o ovo e fez dele um pão de ló. Ha, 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 ho, ho, ho. E fez dele um pão de ló. Ha, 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 ho, ho, ho. E fez dele um pão de ló. Legal! A tia sabe que vocês gostam bastante de cantar as musiquinhas que nós cantamos aqui na escola, tá? Por isso, também é muito importante a gente ter as nossas músicas nas nossas rotinas, ok? Agora eu preciso da sua ajuda para trabalhar a nossa chamadinha do dia de hoje. Vamos lá? Todo mundo tem nome. Esse só como é que é? Paulo Luiz, Júlio e André. E o seu nome? Como é que é? De quem é essa fichinha? Da Beatriz. Olha só que nome lindo. O nome da Beatriz começa com a letra B. E o B é uma consoante. Depois nós temos o E, o A, o T, o R, o I e o Z, ok? Essa é a fichinha da nossa amiguinha Beatriz, ok? Que começa com B de bola, B de boneca, B de bombom, B de Barbie, ok? Vamos lá? Todo mundo tem nome. Depois nós temos o A, temos o R, o I e o O. Mário! Vocês estão vendo que quando a tia fala a sílaba Má, ela parece ser mais forte por causa desse acentinho que tem aqui, ó. O nome desse acento é acento agudo, ok? E quando a gente coloca o acentinho, é só sobre as vogais, tá bom? Logo, logo a tia vai falar sobre isso aqui para vocês. Então, o nome do nosso amiguinho Mário também tem um acento, que se chama acento agudo. Vamos continuar? Todo mundo tem o nome. Veja só como é que é. Paulo Luiz, Julinho André. E o seu nome, como é que é? De quem é essa fichinha? Do Enzo. O nome do Enzo começa com o E. E o E é uma vogal. De escola, é de elefante, é de Enzo. Depois nós temos o N, o Z e o O. Essa é a fichinha com o nome do nosso amiguinho Enzo, ok? Quatro letrinhas, bem facilzinho, ok? Muito bom, viram? Quantos nomes lindos nós temos? Nossos nomes são lindos, tá? Cada um de nós temos um nome e isso nos dá a nossa identificação, é a nossa identidade, nosso nome. Então, por isso que você tem que achar o seu nome bonito. O nome que o papai e a mamãe escolheu para você, todos são lindos. E neles existem as letrinhas, as vogais e consoantes. Ok? Para formar os nomes, nós precisamos dessas letras, vogais e consoantes. Por isso que a tia trabalha todos os dias na nossa rotina diária a chamadinha. Porque assim a gente aprende a identificar o nome dos nossos coleguinhas, aprende as letrinhas, tá? De todos os nomes, e assim a gente acaba trabalhando todas as letras do alfabeto e todas as letrinhas dos nomes lindos de todos os nossos coleguinhas, tudo bem? Agora a tia vai finalizar a nossa rodinha para a gente dar início às nossas aulinhas que a tia preparou para o dia de hoje. Combinado? Um beijo. Deus abençoe.